sempre com chave de ouro o nosso programa, vamos mostrar uma turma que não brinca em serviço e mete bala mesmo. E tem licença para isso. Calma, a maioria de vocês deve saber que o tiro-alvo é um esporte que atrai milhares de seguidores mundo afora. E no nosso país vizinho, o Paraguai, não é diferente e atrai milhares de seguidores. O Clube de Tiro Guarani está localizado na região de Hernandarias, cidade irmã de Foz do Iguaçu, e foi fundado já há cerca de 10 anos. O clube ele foi fundado em 2007, foi comprada a propriedade, né? Então já tem uma longa trajetória de trabalho que a gente fez em cima dele, né? Tivemos aí parado aí um bom tempo por causa dessa pandemia. Agora estamos reativando de volta aí com o meu filho e mais uns parceiros nossos aí. Inclusive a janta de todas as quinta-feiras que a gente está fazendo voltou a serem feitas de novo, né? Então a gente até convida aí o pessoal, os sócios, amigos que quiserem vir nas quinta-feira, sempre tem uma janta aí com um jantar diferente, sempre um jantar diferenciado, né? É isso aí, a gente vê, eu estou conhecendo o meu primeiro evento de competição de tiro que eu participo, a gente vê que é um evento para toda a família, seja, temos aqui crianças, temos jovens, temos pessoas mais graduadas, quer dizer, é um esporte para todos e que une as pessoas, né? É, realmente a gente quer trazer a família inteira para o clube, né? Porque é onde vem as mulheres, é onde vem as crianças, né? E hoje, por exemplo, aqui no clube, a gente tem orgulho de dizer que nós temos aí a esposa do Elias Schmidt, né, a Sandra, é uma atiradora, está ganhando títulos aí em todo, fora aqui no Paraguai, fora do Paraguai, agora mesmo foi campeã da IPC no Brasil. É uma atleta assim que é um orgulho para nós ter ela aqui no clube como representante do Clube Tiro Guarani, né? E especialmente nesse tempo, o clube está cheio de energia e promete movimentar esse esporte em toda a nossa região trinacional. O clube hoje Guarani, ele posso dizer que ele é um dos maiores dentro do Paraguai, né? Em forma de infraestrutura, em modalidades também, né? O clube em si ele está bem completo hoje em dia. Tá certo. E a gente vê aqui os praticantes hoje aí do torneio, tem gente de Assunção, tem gente da região aí, mas que formam uma família, que são amigos, que conversam, uma confraternização, é uma forma de interagir também? Isso. Bom, a maioria do pessoal que veio hoje prestigiar aqui, são tudo pessoal aqui que já frequenta o clube, alguns vieram de Assunção, né, por convites. Então, sempre é amizade, né? Indo nos clubes, conhecendo o pessoal e fazendo os convites para todo mundo, né? Então, o pessoal vem mesmo prestigiar com nós aqui o evento. E aí, a gente vê também que é um esporte familiar, que temos famílias aqui, a família inteira pratica. Como é que é isso? Vem. Ixi, tem famílias que vêm, temos exemplos, né? Dos nossos sócios que vieram com crianças, né? Que também podem atirar, não tem problema nenhum, claro. Sempre acompanhado com o maior, né? Com o pessoal de maior. Pode vir atirar tranquilamente aqui no clube. Sim, estamos reativando o tiro à distância, né? Estamos com o Ivânio, que é o presidente do clube, fazendo essa atividade para incentivar o tiro a longa distância, que é uma modalidade que não muita gente participa, mas estamos incentivando com esse evento. É isso aí. Para quem não sabe, a prática do tiro é um esporte que movimenta milhões em volta do mundo. São milhares de pessoas que praticam e também tem um mercado disso. O Frederico ele tem uma loja especializada. Conta para nós aí como é esse trabalho desse mercado do tiro. A gente tem uma loja, se chama Parabeno aqui, que vende armas desse tipo de calibre para esse tipo de modalidade. E tem umas quantas pessoas que estão se aderindo a essa atividade. E a gente vê que é um esporte que não tem idade, né? A gente vê jovens. Sim, pode ir jovens. É, justamente o campeão de hoje é o mais piado de todos aqui, é o mais jovem, né? E de todas as idades podem participar dessa modalidade. As competições do clube sempre têm atenção especial dos membros das associações de tiro, para valerem oficialmente no score nacional. Para mim é um grande prazer estar neste clube de tiro, que tiene unas instalaciones pero de muy buen nivel, excelentes pistas y todas las condiciones que cualquier tirador le gustaría tener en su stand de tiro. Esto es lo que todos deseamos y para poder practicar nuestro deporte. Ay, qué ótimo. Y ahí, viendo do Nelson, una observación como esa, es una cosa
é excepcional, porque o Nelson é um dos maiores, um dos mais experientes praticantes desse esporte. Ele é um entusiasta, estava me contando que veio aqui para apoiar esse evento. Conta um pouco da tua história com o tiro, Nelson. Bueno, realmente comecei no tiro com outros amigos, assim, em um campo sem nenhuma instalação. E depois de um tempo, com o entusiasmo de todo o resto da gente, conseguimos formar um clube. Y eso son hace más de 35 años que estoy en el tiro, así es que tiro de todos los tipos de armas que hay, armas cortas, armas largas, inclusive arco y flecha, todo lo que es tiro, estoy en ese deporte. Y es claro, así surgen grandes campeones y campeãs. Como a gente siempre fala aquí entre a gente, esa es la mejor parte del torneo, ¿no? Reunir o pessoal, conversar sobre as armas, ver os detalhes, brincar, tirar sarro do outro, que errou um tiro, alguma coisa assim, essa é a melhor parte do torneio. Tá certo, e você está muito bem equipado, eu estava vendo aqui, estava me explicando, esse aqui é um... Um fuzil 308 Ruger Precision. Ele é um fuzil de precisão, né? Calibre 308. Você pode dar um tiro de precisão aí até uns 600 metros com eles. A propaganda do fuzil fala que vai até mais, né? Até 1000 metros, né? Mas aí a gente coloca aí que uns 600 metros é para você manter uma precisão, é ótimo. Uma luneta da Vortex também, que é uma luneta muito boa do mercado americano. Então é um equipamento muito bom para essa prática aí que nós estamos fazendo. E a gente vê que ele é bem sensível. Sim. Como é que é manusear um equipamento? Você tem que estar bem sensível, tem que ter bem o domínio da arma? Sim, sim, porque o gatilho, ele tem 2 libras de força para você acionar ele. Então é um gatilho muito sensível. Então você tem que posicionar bem o tiro, manter bem a calma, manter a respiração calma e ir puxando devagar, porque qualquer acionada de susto aí, uma coisa, você já vai ter um tiro fora da silhueta. E outro destaque que o orgulho se orgulha é Sandra Dejenski, que conquista troféus e medalhas por onde passa competindo. E é uma das campeões nacionais e internacionais em diversas modalidades do esporte de tiro ao alvo. Esse pessoal ama muito esse esporte e treina muito para obter esses excelentes resultados. Parabéns a todos vocês. Com tudo isso, vamos chegando ao fim do nosso programa, mas não sem antes agradecer ao carinho da sua audiência e avisar que semana que vem estaremos aqui de volta com mais destaques para vocês. Fui! Música